pessoas. Olá, pessoal. Gente, que noite maravilhosa, que dia maravilhoso que está fazendo, fez, né, em nossa cidade hoje, Chapadinha. Agradecer a Deus porque estamos entrando aqui no ar com mais um Elas Têm Voz, né? Mais um podcast de muita gente de hoje. É super carnavalesco, tá? Muitas novidades que essas meninas vão falar. Nós estamos aqui com a nossa convidada, Bia Vasconcelos, a segunda convidada. Tá atrasada, mas vai chegar, vocês não prestem muita atenção quando ela entrar, tá? Porque a bichinha hoje está atrasada. Mas vamos fazer aqui os nossos agradecimentos, primeiramente a Deus. Primeiramente a Deus, gente, porque é através dele, né? Porque ele nos possibilita estar aqui hoje, através da nossa saúde, através de tudo que ele vem nos presenteando durante o nosso dia. Então, muito obrigado ao nosso Deus, ao nosso Pai. Agradecer também aos nossos apoiadores, a todos aqueles que fazem parte aqui do Elas Têm Voz, aqueles que nos apoiam, que patrocinam esse espaço para que a gente possa levar mais conhecimento, né? Das mulheres, das pessoas que fazem parte e que fazem história aqui no Elas Têm Voz e que sempre estão aqui contando a sua história. Eu fico muito feliz porque a gente sabe que nem todo mundo tem coragem de contar a sua história, né? Ou tem coragem, uma timidez impede, às vezes, de contar a sua história. E é a história de cada um, né, que vai servir de exemplo aí para muitas outras mulheres, que vai ser a inspiração aí de muitas outras mulheres. Então, muito obrigado a vocês, apoiadores aqui do Elas Têm Voz. Agradecer também aos nossos amigos e parceiros, né, que compartilham aí durante o dia do nosso podcast. Como vocês sabem, no ano passado a gente era na quinta-feira, mas agora a gente é toda quarta-feira, às 19h30, tá? Nós vamos estar aqui ligadinhos pelo Facebook, pelo YouTube, tá? Se quiser também seguir o Instagram da TV Baixo Parnaíba, fique à vontade, tá? Fique à vontade também para seguir o Instagram do Elas Têm Voz aí do nosso podcast, para conhecer um pouco mais das mulheres que já passaram aqui e de muitas outras que ainda irão passar e contar a sua história. Gente, vamos falar aí do carnaval. E o que é o carnaval, né? Para quem não sabe, o carnaval tem uma história, um começo. Tudo tem uma história, né? Tudo tem um começo. E o começo do carnaval, ele é bem interessante. A gente vai estar falando um pouquinho também sobre isso. Mas hoje, à noite específica, é para falar das tendências. As tendências do carnaval agora de 2024. E nós estamos aqui com a Bia Vasconcelos, que vai falar dessa parte de maquiagem. Vou até tirar meu óculos, tá? Que eu já passei uma vistinha aqui nas coisas, tá? Vou mostrar aqui essa make maravilhosa, linda, que foi feita hoje por ela, pela Bia Vasconcelos, para quem ainda não conhece. Aqui um penteado, Jota. Olha esse penteado aí. Maravilhoso, lindo, super tendência aí com as fitinhas, tá? Que também foi feito lá pela minha amiga Edivânia, aí do Salão da Divas, o qual a minha amiga também faz parte e trabalha lá. E a gente deixa o convite para vocês que ainda não conhecem o Salão da Divas, passar lá, né? Faz o agendamento, gente, porque lá é agendado, viu? Porque é muita gente, é muito atendimento, então precisa agendar. Tanto com a Bia, como também os atendimentos na área, porque não é só lá, não só tem a Bia, tem manicure, tem plástica dos pés, tem as meninas que trabalham com cabelo, enfim, é um salão completo lá para a mulher sair mais bonita do que o que ela vai entrou, né? Olha aí, com certeza. Então é isso, tá, gente? Muito obrigada aqui aos nossos apoiadores, que é a Iracema Vale, Dorinha Vision. Agradecer também ao Mercadinho Cardoso, à Clínica Corpore, a Gerlane Xavier, o Estúdio de Dança Gerlane Xavier. Agradecer aqui a Dorildo Japa, Elegância Estúdio de Beleza, Salão Divas e Bia Vasconcelos. Agradecer a Leandra Lima Boutique, a Uniacel Chapadinha, a Marcele Gomes, aí, que é mais nova parceira aqui do Elas Têm Voz, tá? Muito obrigada, Marcele. Veio aqui na quarta-feira passada e hoje, né, ela está aqui com a gente, sendo a nossa parceira aqui dos nossos patrocinadores. E agradecer também aos nossos recebidos que mais tarde vão estar chegando aí para as nossas convidadas provarem. Gente, é só coisa maravilhosa aqui no Elas Têm Voz. E hoje veio um presente aqui para mim. Eu recebi logo aqui na entrada. Vai todo mundo provar, todo mundo vai fazer o virote hoje, viu, Alberto e Jota? Só de cravo e cravina. Aqui é cravo e canela, tá? Aqui da minha amiga que mora aqui em frente o estúdio do Japa, Divino Licor Chapadinha. É feito por ela mesmo, que o nome da nossa colega é Jaquelane, tá, gente? Jaquelane faz aí o licor. Então, para vocês que querem servir algo especial aí na sua festa, nos seus encontros aí com a família, né? Olha, atendi. Esse aqui, gente, é o que eu mais amo. Tamarindo. Amo licor de tamarindo. Mas eu vou provar isso aqui hoje, que é cravo e canela, tá?
Um abraço e obrigado, Jaqueline, por esse brinde aqui que você mandou para nós. E a gente vai provar e apreciar. Mas vamos voltar aqui ao nosso tema, tá, gente? Então, vamos começar aqui com a Bia Vasconcelos. Ela vai se apresentar ainda para quem não conhece, mas eu acredito que todo mundo já conhece a Bia aqui em Chapadinha e região. Porque, gente, a Bia Vasconcelos, ela, hoje ela é maquiadora, mas ela trabalha com cursos também de formação. Né? Uma mulher que vem crescendo cada vez mais nessa área, a gente sabe o quanto as mulheres gostam de estar bem arrumada, né? De estar bem apresentável nos seus momentos, seja um momento a dois, seja um momento à família, seja um momento no evento especial. Então, Bia, muito, muito, muito obrigado por você ter aceitado. Sei da tua agenda, né? Dos teus horários, você me falou hoje. Mas é assim, as coisas de Deus, elas, quando tem que acontecer, elas acontecem, né? Então, vamos começar aí, você falando aí, né, da, se apresentando aí para o nosso público. E aí, pessoal, boa noite. Mais uma vez, estou aqui no Elas Têm Voz com essa maravilhosa Nájira, né? Sempre um prazer. Ela me fez esse convite, meio que de última hora eu aceitei, mas a correria da gente é sempre grande, né? A gente tem muitos compromissos. Graças a Deus, né? Mas é um prazer estar aqui com vocês e vamos falar aí, né, de maquiagens, tendências para o carnaval. É, a gente hoje já trabalha, né, com maquiagem há mais de 8 anos, então a gente tem uma experiência, né? Bem grande, e eu sempre estou estudando para trazer o melhor para vocês. E olha só, gente, a Bia, ela é muito requisitada, né? É, não é assim, ah, eu quero maquiar com a Bia e já vai ligando, não vai dar certo, não. Tem muito, olha, a nossa convidada acabou de chegar, nossa segunda convidada, tá? A Lelê. Arrasando. Lelê, minha rata, bebê, já se encontra na área. Valeu, gato. Né, amiga? Já chegou chegando, né? Como sempre, bem Leandra Lima. Bem Leandra Lima, eu disse para vocês que o podcast hoje ia ser assim, bem Lelê. Fashion, bem Lelê. Beatriz, brilho, glamour. É, exatamente, é desse jeito mesmo. E aí, gente, a Bia, como ela, né, falou aqui, ela já tem 8 anos aí de experiência na área da maquiagem. E já está trabalhando bastante tempo também na área da formação, fazendo aí várias profissionais, né? Porque a gente sabe da necessidade. Por mais que a gente diga, tem muitos profissionais hoje na área da beleza, mas sempre tem espaço, tem, né, espaço, Bia? Tem espaço para mais alguém. Às vezes em tempo de pico, né, que a gente chama, muita gente quer e eu não posso produzir. Então, já vou indicando as amigas que trabalham bem também para poder fazer as produções do pessoal, né? Eu também, além dos cursos profissionais, eu ensino também a se automaquiar, tá? Para você que quer aprender a se automaquiar, aprender a fazer aquela make babadeira para você sair, vem comigo que eu te ensino. Exatamente, isso é importante, né? Quando você compartilha conhecimento com outras pessoas. É maravilhoso. E, né, isso é maravilhoso, porque eu já tenho falado isso aqui no Elas Têm Voz, que Deus, ele dá os dons para a gente, não para ficar para a gente, né? Mas para a gente compartilhar, passar para outras pessoas. Porque senão, a pessoa, se fosse só a Bia maquiando, quando a Bia não existisse mais, deixasse destaque no quando mundo. Quando eu não puder maquiar a pessoa, né? Estiver ocupada, estiver fazendo a viagem, ou Deus o livre, não quero adoecer. Estiver doente, né? Tem que ter uma outra pessoa tão boa quanto eu, né? Olha, você achando. Mas é, amiga, você é uma grande profissional. Isso é ótimo. Gente, agora eu vou falar aqui com ela, né? Que chegou atrasada, né? Mas tudo bem. Oh. Importante que ela está aqui, o que bom chegou. É aquele atrasozinho, você fez. Leandro já esteve aqui também em outro momento falando de um outro tema, né? Que era sobre saúde, era sobre fertilidade. A Bia também já esteve aqui também em outro momento, né? A segunda vez, então, já estou com duas convidadas que eu posso dizer assim, já é de casa. Isso. Né? Já é de casa. A Bia esteve aqui já falando de uma outra profissão, que era sobre a questão de marketing, de trabalhar com a make, mas também com a produção de rede social, da internet. E o empreendedorismo isso. Em si, a gente conversou bastante sobre isso. Isso. E aí, Leandra? Boa noite, amiga. Boa noite. Quero agradecer mais uma vez, né, por estar aqui nesse espaço maravilhoso, que é Dando Voz às Mulheres. Um programa belíssimo, que abre portas para muitas mulheres. Que abriu e continua abrindo. Isso é maravilhoso. Com certeza. Falar um pouco do carnaval, do empreendedorismo. Isso é maravilhoso. Por quê? Porque a gente já vem trazendo essa cultura desde quando nascemos, né? Então, isso é maravilhoso. Trazer moda, falar de moda, é uma coisa que eu adoro, que eu não só vendo, eu costumo dizer, Nájira, Bia, que eu trabalho com roupas, com amor em forma de roupa. Então, de looks,
Eu sempre digo. Isso, para mim, é muito maravilhoso, porque eu acabo me identificando e passando para elas, que sempre me perguntam quando me vê: onde você comprou? Leandro, onde é que eu consigo? Eu disse: vai na Leandra Lima. Já é um marketing pesado, porque tudo que eu uso, eu trago para elas. Porque isso é bom, porque a identificação nossa do cliente com o vendedor, isso é, se torna cada dia que passa mais maravilhoso. Com certeza. É verdade. Eu vejo uma make, eu digo: Bia, vai lá, né? Bora lá. Agora eu estou acabando de sair da Sabrina Matos, que é outra maquiadora top profissional que me produziu inteira. O meu amigo Sintra, que fez esse penteado babadeiro, que já vai fazer todos os dias do carnaval. Já fechou com o Sintra. Já fechei, porque é um lacre atrás do outro. Então, gente, é isso aí. Como a Bia falou, a troca de amigos, de conhecimento, de pessoas que trabalham no mesmo ramo, isso é maravilhoso. Sim. A gente ser parceiro um do outro, com isso certeza. É muito importante. Às vezes eu não tenho onde só, você vai na loja tal que você consegue, eu já vi lá postando. Isso aí é bom. É. Não só cresce você, como cresce a outra pessoa. Exatamente. Você não pensar só em você, pensar nos outros também. Porque um dia elas vão dizer também: a Leandra me indicou, eu vou indicar ela. Com certeza. É uma isso mão é ajudando a outra. Né? É importante. E a gente fala muito. Isso é a questão da palavra que se usa muito, é a sororidade, né? É. Quando isso. Você passa a se ajudar. E outra coisa, Bia e Leandra, que você está acabando de falar aí sobre essa questão do informar a outra pessoa para outras pessoas. Né? Você chega aqui, você fala o nome das meninas que te atenderam, das pessoas que lhe atenderam, e aí tu está divulgando elas também, né? Isso. E às vezes, esse trabalho da gente divulgar as amigas da gente é tão gratificante que talvez a própria pessoa não saiba, né, que a gente está lá divulgando ela. Eu, muita gente, assim, por me ver eu divulgar algumas empresas, disse: Nádia, tu tem o telefone de fulana. Às vezes eu não tenho, mas eu vou atrás para me mandar para ela. É igual, eu recebo muita mensagem: ei, tu sabe onde é que tem isso? Onde é que tem aqui? Aí, tipo, a gente já... Olha, já eu vim em tal lugar, tem tal lugar vende. Então, eu acho isso muito importante também. Eu gosto muito de... Exatamente. É igual a energias, né? A Leandra tava falando aí que ela gosta, ela vive o que ela vende, né? E da mesma forma é a maquiagem, né? Eu vivo hoje maquiagem. Então, eu tenho... Tento transmitir sempre para as minhas clientes, para as minhas alunas, né? O amor que eu tenho. Eu quero sempre ver ela com a autoestima lá em cima. Ai, porque quando você se maquia, você quer, né? Você quer se arruma, você quer ficar linda, isso, maravilhosa. E a gente tem que exaltar mesmo. Ah, eu acho tão estranho que tem outra mulher que diz assim: não tem coragem de dizer que a outra tá bonita. Gente... É tão maravilhoso. Olhar pra uma pessoa: nossa, você tá linda. A pessoa sabe que a outra é bonita, sabe que a outra tá bonita, mas não tem coragem de elogiar. Exatamente. Porque ela acha que ela tá se diminuindo, que entendeu? Eu acho isso... Eu gosto muito de trabalhar isso, principalmente quando eu tô nos meus atendimentos, né? Pra elogiar, até porque elas estão lindas, realmente maravilhosas. Então, ali é aquele momento especial entre eu e elas. Muito bem. E a identificação delas com você é tão importante... que elas querem... às vezes eu estou na loja com o look do dia a dia. Mas esse você não trouxe para vender. Se trouxe. Aí ela disse: mas eu não vi postando. Eu já postei tanta coisa, porque às vezes não dá tempo de você olhar, o stories acaba. Às vezes você se esquece de colocar no feed, porque você atende muitas pessoas no dia a dia. E acaba disse: mas esse pode ser seu. Ela disse: posso, pode tirar, que é meu. É seu agora, bebê. Porque Leandra Lima é um lá que traz outro. Então isso aí é bom, porque você vira referência. É igual a make, é igual o sapato que você usa, que elas querem aquele sapato. Com certeza. Então, você faça ver a necessidade. Sim. Leandro, teu estilo é diferente. É aquele saltão grandão, que eu adoro. Eu disse: pronto, fechou. Bora lá. É o lacre, bebê. Eu começo a ver a dificuldade, a necessidade que as pessoas têm de encontrar. É um lacre atrás. Aí, como você viaja muito, como você olha muito, lida muito com a moda e você está antenada 24 horas, eu digo para meu marido diz: eita, bom de ligar o telefone, porque já chega por hoje. Então, você fica procurando, buscando. Coisa bonita, é uma coisa interessante. Lançou a moda, porque moda é assim, todo dia lança uma coisa. E a gente tem que estar, que vive isso, tem que estar antenado 24 horas. É igual o ramo da beleza, né? Da maquiagem, dos cabelos. Todo ano tem tendências, todo ano vai mudando. É um olhar que muda, jeito de ser feito, uma cor que está em alta, uma cor de cabelo diferente, um corte.
Enfim, então, a gente tem. A gente que trabalha nesse mundo, né, de beleza, de moda, a gente tem que estar sempre antenada, atenta nas tendências. Porque senão ali, fica para trás. Senão fica para trás. Aí tem aquela história, a fulano tal faliu. Mas será o que está envolvido ali? Pode ter várias coisas, né? Várias Às vezes até a questão de você estar sempre buscando se informar. É igual eu sempre falo, né? Quando alguma aluna minha está fazendo curso comigo, eu digo, olha, se você fizer o curso comigo e você não praticar, eu não te garanto que você vai aprender, porque tudo é a prática. Então, tipo assim, eu já sei maquiar, eu não preciso mais estudar. Negativo. Você precisa estar estudando o tempo todo. Todos os dias. Todo dia você está estudando. No momento que você pegou ali o celular, fulano lá de São Paulo, que eu sigo, uma maquiadora top, postou essa maquiagem. Eu já entendo que aquilo ali é a referência da vez. Eu já tento trazer para a Chapadinha, já colocar nas minhas clientes, ver o que elas vão achar, ver se vai ter uma boa aceitação. Então, eu acho isso muito importante. Da mesma forma, eu acredito que seja as roupas, né? A Leandra vê em tal lugar de nós, acho que lá em Chapadinha vai dar certo. Tem coisas que pode ser que não que dê muito certo, mas a gente tem que estar trazendo para poder inovar e ter esse feedback. E é isso que é importante, Bia, quando tu fala assim, porque nem tudo que é tendência no lugar vai ser aqui em Chapadinha, né? O que está lá no Rio Grande do Sul, né? O que está lá no Ceará pode ser que venha para cá, né? Porque o clima já é bem parecido, mas tem lugares que não é. E com a maquiagem, Bia, a gente, como você falou, né? Que todo ano tem mudanças. O que é que nós temos para esse ano no carnaval, amiga? O que é que vem? Ó, tu falou, gente, vocês observaram que ela aqui, Leandra, ela também, tá todo mundo com as pedrinhas. Estamos com as pedrinhas. E ela falou em pedrinhas hoje lá no salão, quando tava fazendo maquiagem, que foi um sucesso. Desde ano passado, né, que as pedrinhas vieram, né, os apliques de pedrinhas vieram na maquiagem. Esse ano continua, né, muita pedrinha. A cor voltou ano passado, a cor ficou mais lá atrás, mas esse ano de 2024, a cor voltou novamente. A gente vai ver muitos tons vibrantes na maquiagem, porque ano passado a gente pegou aquela linha mais beauty, mais pedraria, mais aquela coisa social misturada com brilho, mas esse ano a gente vai ver, sim, muita cor, muita pedraria e, inclusive, desenhos, né? Esse ano as maquiagens vão ter muitos desenhos, estrelas, corações, borboleta, está muito em alta. Olha aí, pessoal, se liguem aí, tá? Já comecem aí a procurar, se não... Gente, eu prefiro pedir, né, para alguém fazer em mim do que eu mesmo fazer, porque eu não sei. Mas é como eu sempre falo, né? Na maquiagem não tem uma regra, você precisa se sentir bem, né? Não adianta você ver uma maquiagem ali, a Bia fez essa maquiagem, mas eu não gostei, eu acho que para mim não combina. Mas eu tenho certeza que você vai encontrar uma que se adeque no seu perfil, né? Porque eu costumo dizer que na maquiagem não tem regra. O que tu gosta, eu posso não gostar. E vice-versa, né? Então, eu acho isso muito mágico da maquiagem. Você poder oferecer N possibilidades pra todo mundo, né? E você pode criar, recriar e fazer de diversas formas. E outra coisa que eu volto a falar. Às vezes a gente pega referências, né, gente? Mas em você pode não ficar igual, mas é uma referência. Então, observem, né, sempre as blogueiras que vocês seguem aí estão postando, peguem lá, peguei aquela dica da fulana ali, que a maquiagem dela de carnaval tava assim, vou pegar outra dica ali da Bia, gostei, e monta tua maquiagem. E monta. Pronto, né, tá aí as dicas da Bia, e ela vai deixar também essas dicas dela mesma aqui, tá, pra vocês aí de casa que querem fazer essas make básicas, né, a Nájula pode aprender também com essas dicas. Aí, gente, na dúvida, invista em um bom produto para fixar a maquiagem, né? Porque não pode faltar carnaval, a gente pega chuva, maisena, água, sol, que as pessoas, cerveja, sol. Então, tem que investir em produtos de qualidade para fixar essa maquiagem, tá? Já vai uma dica aí para vocês curtirem o carnaval com a make intacta. Uma boa preparação de make bem segura, né? É uma make segura, né? Gente, não sabe maquiar? Pega um brilho, se joga, gente. Brilho é tudo. Nessa época do ano, a gente foi glamour. E de glamour, a Leandra Lima, entende, né, amiga? Eu costumo dizer para as pessoas que eu sou o carnaval o ano todo, que é só alegria, não tem tempo ruim. É verdade. E quando eu vou... Às vezes eu ia maquiar na Bia, eu disse, Bia, tu já sabe, né? Ela disse, já sei, brilho. Brilho. Não falte brilho. Isso aí é mágico, já vem de mim, eu adoro isso. Eu adoro cores vibrantes. Eu abro o guarda-roupa e disse, meu Deus, eu quero uma coisa preta. Cadê o preto? O preto quase não tem, né? Na época que eu fiquei meio gordinha, eu apitei muito pelo preto, mas
eu gosto muito de cores, de brilho. E a tendência do carnaval esse ano, ela veio muito forte, né? O brilho, o paetê, as correntes, o strass, ele vem com tudo. Então, pode, falando igual a Bia, pode investir. Metalizado, que está em alta. E pode investir que você vai arrasar. Porque você sabe que dica de Leandra Lima é o lá que atrás de ouro. Eita, Lelê. A Lelê vem com tudo. Oh, outra coisa que eu adoro em vocês, né, que vocês estão nos assistindo, e eu adoro, eu não poderia deixar de dizer, que as nossas, a forma, a maneira com que a gente fala, é tudo maravilhoso. Eu estou amando cada dia que vocês mandam vídeo direct para mim. Beijo da Lelê, me arrasa bebê, a mídia não para, é um lacre até junto. Eu tô amando isso. É cheio de beijo. Lelê, tu tem que fazer um filtro, entendeu? Com as tuas frases, com entendeu? Com as frases, pra poder a galera adaptar isso, aí, né? Exatamente. Porque, gente, isso aí virou moda, a galera me manda, as bandas da cidade me mandam, as bandas de outra cidade fazem música pra Lelê. Então, isso aí, pra mim, gente, coraçãozinho, viu? É isso aí. Leandro, então, amiga, vamos falar então das cores, né? Quais são as cores, sim, as tendências que nós vamos ter a nesse carnaval? A principal cor de 2024 é o rosa, pink e o laranja. Ele vem muito em evidência em 2024. Foi a cor que foi predominada pelos esteticistas, estilistas, maquiadores. Você vê que o forte mesmo foi essas duas cores. Na virada de ano, eles usaram muito, eles falaram muito sobre essas cores. Eu até dia 1º eu fui fazer beach tennis, já botei um laranjão, já falei da cor, vou até fazer um TBT com esse vídeo, que é muito importante. E não deixando de faltar cores, né? Porque o pink, ele é lindo, o verde, como eu estou aqui representando aqui, o verde neon, né? São dois tons de verde que eu vim. E vim também com sapato, já com beijo, tá? Beijo da Lelê, pra vocês verem. Nádia vai ter que filmar esse sapato, viu? Tem que dar o close, né? Close! Beijo da Lelê. Beijo da Lelê. Então, gente, é isso. A cores, o brilho, o prata. Eu costumo até dizer que o dourado, ele predomina em tudo. Mas o prata, ele veio com evidência nesse carnaval. Tanto nos que acessórios não tá... como nas roupas, os, né? Acessórios. Eu estou aqui com o brinco da Lelê aqui arrasando, que você já encontra na Leandra Lima. Muitos acessórios que eu trouxe. Vou estar conversando a divulgar amanhã. Então, assim, o prata, ele veio muito forte nas cores, né? O neon, ele nunca deixa de estar presente no carnaval. Porque a marca registrada do carnaval é o neon. Então, assim, você pode misturar as cores, misturar o neon com prata, o neon com dourado, e encher de correntes, de brilho, você os tem que brilhar. Né? A importância dos acessórios, dos, né? Acessórios. Você tá com uma bolsinha aí, né? Tá com os... Com os... O brinco... Os braceletes, tudo bracelete. Você encontra na Leandra Lima. Bia, vamos voltar aqui. Vamos falar de cabelo, né, Bia? Porque também tu trabalha no salão lá da Divas, da nossa amiga Divânia, que fez hoje esse penteado aqui pra mim. Vamos falar então desse penteado. Né? Não foi a Bia que fez, mas ela trabalha com as meninas, ela também entende também dos penteados lá que as meninas preparam lá também com muito carinho, né, isso, amiga? Então, aqui, gente, como tá com esse brilho aqui. Falando dos penteados, né, tranças nunca saem de moda no carnaval esse ano. Ainda está presente, assim como os brilhos, pedrarias no cabelo, cabelos com triondas, é a tendência do carnaval, isso. Tá? Pra vocês que não sabem. O que, amiga? O triondas. Triondas. Eu até fiz um vídeo ontem que meu cabelo tava no triondas. É um frizz triondas. Meio bagunçado. É um frizz meio cacheadinho. Então, a tendência desse carnaval em cabelos é o triondas. Assim como as ondas, os coques estão muito presentes. Como eu costumo falar, nesse carnaval não tem aquela regra. Acho que esse carnaval foi o verdadeiro carnaval, porque tá todo mundo... Da liberdade. Da liberdade, né? Porque o carnaval é da liberdade. Vou usar, todo ano, né? Tem as tendências, né? Mas esse ano, essa presença, né? Dos penteados, voltaram com tudo, com muito brilho, muita cor, coques, gente, trança, os apliquezinhos, as fitas, tá tudo muito em alta, tá? E como eu voltei a falar pra vocês, a tendência da vez é o triondas, né? E nada te impede também de usar o cabelo solto também. Hoje eu tô aqui, ó, só com as ondas, só pra ti que não gosta de penteado. Eu costumo dizer que eu não sou muito fã de penteado, não são todos que eu gosto, né? Então, pode usar aí tuas ondas, teu triondas, que você vai estar na tendência. Com certeza. E não deixando também de usar os adereços na cabeça. Sim, os adereços que são os acessórios, os né? Os acessórios, que, eu acabei de falar, que é muito maravilhoso também. É
os tererês, né? As joias que a gente chama. As joias, exatamente. As joias. Gente, eu peguei umas curiosidades lá no Google, né? Para me trazer aqui, para a gente falar um pouco dessa questão do carnaval, porque a gente fala muito do carnaval, mas de onde foi que veio o carnaval, quando surgiu, por quê, sim, né? E quais são as referências de fato que o carnaval traz para a vida da gente? O que ele traz de bom, né, para as famílias? Uma coisa que a Bia falou bem aqui no começo, a questão da liberdade. Então, o carnaval ele é sempre visto como aquele momento da liberdade onde tu pode ser... Ser o que você quer. Ser, sim, o que você quer ser. Colocar a fantasia que às vezes tu quer... Quer ser, né? Aquela, aquela, dia a dia normal, dia, mas, seu não dia pode, dia, é, mas não pode. Então, essa é uma das... Não é tendência, né? É algo que faz parte do carnaval. Eu é e, a liberdade. Eu e a Leandra, a gente já gosta de brilho o ano todo. Aí no carnaval... Gente, eu tô assim meio básica hoje. Eu reaproveitei essa make, tá? Mas no carnaval, quando vocês me veem, vai ser brilho dos pés da cabeça. Eu amo, gente. Também. É a época que eu mais gosto de me maquiar. Também. Porque a fantasia... Floresce, verdade. Então, gente, olha só, essa aqui é uma das curiosidades. Qual a curiosidade sobre carnaval? Os portugueses trouxeram as tradições carnavalescas ao Brasil por volta do ano de 1641, através do entrudo, festa de rua em que as pessoas lançavam farinha, água e ovos umas nas outras. Em 1854, por conta da repressão policial, a festa caiu em declínio. Mas eu vou falar para vocês, gente, uma palavra que me chamou a atenção, que era esse entrudo, né? O que era realmente esse entrudo? E ele fala que é o começo e o fim da iniciação, que vem aí justamente o período da quaresma, né? Que são 47 dias onde as pessoas não podem comer carne, tem que ter o jejum e tudo. Inclusive, eles fazem essa menção que o carnaval ele é uma referência da Igreja Católica, mas isso não é verdade, simplesmente por conta da quaresma, né? Que a quaresma ela fala que não se pode consumir carne. Então, eles pegavam esses 5 dias do carnaval e comer tudo que eles podiam comer e fazer tudo que eles podiam fazer, inclusive. Também está muito associado ao carnaval, à orgia, ao sexo, à prostituição, a drogas, então, bebidas, né? Bebidas, tudo isso está associado a esse período aí de como ele chama aqui, de entrudo, tá, gente? E esse entrudo aí é justamente isso que eu acabei de falar para vocês, é o começo e o fim da passagem do carnaval para o início da quaresma. Outra, em que ano nasceu o carnaval? O carnaval foi trazido ao Brasil pelos colonizadores portugueses entre os séculos XVI e XVII, manifestando-se por meio do entrudo, né? Mais uma vez, uma brincadeira popular. E com o passar do tempo, o carnaval foi adquirindo outras formas de manifestação, como o baile de máscara. E aí, a partir daí, ele foi se modificando, que veio os blocos de rua, né? Além dos blocos... Gente, uma coisa bem interessante... que a mulher, mais uma vez, ela é colocada assim, meio que de lado, é que nos bailes de máscara, a mulher ela usava uma máscara que trancava a boca dela. Porque ela não podia beber, entendeu? Para ela não beber. Hoje as mulheres bebem mais do que os homens. Hoje acho que as maiores consumidoras, porque nós somos maioria, né, também. Maioria. Eu acho que acaba sendo as mulheres as maiores consumidoras, mas as mulheres, os homens, nesses bares de máscara, as mulheres usavam as máscaras, e na máscara dela, ela tinha um produto que trancava a boca dela, um negócio. Elas não tinham voz. Não tinha voz. Não tinha voz. Não falava. E nem podia comer, principalmente beber. Então, olha só, como é que era a vida das mulheres. Né, Leandra? E hoje mudou, tá aí, né? Muito, a gente conquistou o nosso espaço, né? Exatamente. E hoje está podendo ser o que a gente quer ser. Exatamente. Isso é maravilhoso. Leandra, você falou das cores, né? Que é a tendência aí, mas e a questão das roupas? Existe uma short, saia? O que que é? Não. Como existe, a Bia, né, falou, regra para carnaval, já não existe uma regra X, não existe, né? Você pode ousar bastante, o short curto, o short saia, a saia... A calça, ela veio agora muito em evidência no carnaval, que ela está bombando, né? A calça com brilho, com paetê, ou só a calça jeans detonada. Ela está vindo muito agora, você vê as blogueiras, as globais, elas postando muito. Só com o abadá e joga o cinto com corrente. Pega muito bem isso aí, então não tem aquela regra. O bom desse ano, como a Bia falou, que a gente pode ousar, a gente pode se jogar no carnaval. É ser o que a gente quer ser. Exatamente. Então, não tem esse negócio, aquele limite. Outra coisa que você falou, Nájira, aí. O que traz o carnaval? O carnaval é bom por quê?
O carnaval é bom porque ele gera muita renda na cidade. Exatamente. A gente começa a ver pessoas que a gente não via há tempos e traz nessa época, assim como nas festividades de fim de ano, né? Então, ele é uma data comemorativa que ela traz muito, atrai muitas pessoas, muitos familiares. Ah, fulano de tal, vai ver, você escuta muito. Ah, ela vai vir no carnaval. Ela vai vir no Natal, ela vai vir no Réveillon. Então, essas datas comemorativas, ela atrai muitas pessoas, e muitos também, familiares, além da, gera muita renda. Acrescentando na fala da Leandra, dos brincantes foliões. Mas os evangélicos, aqueles que também não brincam o carnaval, eles vêm para aproveitar, né, aproveitar os retiros, as famílias. Né, para ficar com a família. Para ficar com a família. Isso é muito bom. Com, né, certeza. Porque acaba abrangendo não só a área de moda, né? O hotel lota, o vendedor de latinha, ele vende. Então, e assim sucessivamente, né? A cada porque, ano, né? Exatamente. Né, aí você já contrata o segurança, que é para fazer a segurança total. A rede de motel gente, é a que mais vende. Tá? Né? Ou não. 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 O pessoal vai atrás do carro. É. Então, gente. Chocada. Às vezes nem atrás do carro. Eu costumo dizer, a liberdade do carnaval tá um problema, amiga. Se os donos, os bares vendem normal, imagine no carnaval. É. Até rimou, né, Leandro? Imagine no carnaval, até rimou. Até rimou. Porque, meu Deus do céu, não falta gente o ano todo nos bares, imagine no carnaval. Verdade. E o bom também, os locais de clubes, eles são alugados, também geram renda para fazer bloquinhos particulares. Então, isso aí gera renda. Já começou semana passada o carnaval de Chapadinha. Maravilhoso, né? Porque você já está. A gente já teve aquele lance, né? Que o carnaval foi muito próximo, próximo, né, no final do, sim, ano. Aí, querendo ou não, tipo, era para ter sido melhor, tá? Porque, isso, geralmente, quando o carnaval começa mais final de fevereiro, acaba que as pessoas começam a se preparar mais, né? Mais. Esse ano foi um pouco em cima, mas eu, sim, acredito que não vai deixar, certeza, a desejar, não, porque tem muita coisa... Muita coisa. Muito conteúdo sendo postado, gente. Porque, com certeza, o tempo que teve para planejar, igual, tipo, a Nájila... Hoje eu falei com a Nájila, eu gosto das minhas coisas muito organizadas, tava muito em cima, até me arrependi de ter aceitado, porque, tipo assim, eu tenho todo um cronograma para me poder conseguir, isso, fazer minhas coisas, mas aí a gente tava conversando, não, mas é Deus que mandou... Deus, que a gente, entre tanto, faz eu pensei assim, em ti, então é tu. Porque realmente, mas eu até entendo, porque realmente ficou assim um cronograma pequeno pra você trazer, isso, tendência, saber o que tá na moda, marcar podcast, então, valorizem. E outra coisa, a gente quando faz e a gente se aperfeiçoa, a gente quer fazer bem feito. É. Então, como a Bia disse, então é tudo um contexto. Hoje eu quase não atendi muito, minha funcionária, que é a babá, atendeu para mim, gratidão, viu, Manu? Beijo da Lelê. Então, isso aí, acaba que a gente tem que ter tempo mesmo, realmente, para se organizar. Pra se organizar. Pois é, e a gente agradece muito a vocês, que a TV Baixo Parnaíba, esse espaço aqui do Elas Têm Voz, né, por você ter aceitado. E quando a gente, né, quando eu, Nájila, pensei em vocês, é porque eu conheço o trabalho de vocês, isso, né, eu sei o quanto vocês se dedicam no que vocês fazem, o conhecimento que vocês têm dentro da área que vocês estão falando aqui, a Bia da área da beleza, você na área da moda, né, que está sempre antenada. Eu acho que é uma das lojas e no Instagram que é bombado direto, 24 horas. Leandra, ó, eu vou do Instagram da Leandra, 1000 pontinhos, gente. Ela faz... Eu não sei qual é o tempo que ela arranja para fazer a curadoria dela. A curadoria, gente, para quem não sabe, é quando você vai ali procurar os looks que estão na moda, as tendências. É verdade. Tá, eu não sei qual é o tempo que ela arruma para fazer a curadoria dela, não. E olha só, Leandra, é, você fala, quando você... É 24 horas, ela, né? É. Quando você fala assim sobre a questão da economia, do que o carnaval gera dentro do município, né? Que ele mexe com todos os setores de um município desse, no caso, em Chapadinha, né? Falando especificamente da nossa realidade. E aqui, segundo o site agenciabrasilebc.com.br, ele fala que a CNC, ela estima que o carnaval esse ano vai movimentar mais de 9 bilhões no Brasil. E aí você tira aqui em Chapadinha. Hoje, assim, eu até comentei num vídeo que Chapadinha está de parabéns, porque nós também temos bandas boas, né, que vai vir. Boas, então, assim, não tem necessidade hoje da pessoa sair daqui para ir para um carnaval lá fora. Porque carnaval, gente, é família, é os amigos. Isso. Às vezes não é a banda em si, né? É a banda quando você quer conhecer, né?
Quando você gosta muito de um cantor e você quer conhecer uma oportunidade, isso, dele estar ali de graça. Mas tu chegar perto dele é difícil, né, amiga? Eu acho que... O pessoal sempre fala, é carnaval quem faz é a gente. Exatamente. Né? É o verdadeiro carnaval. Eu, assim como eu, como a Bia, como as pessoas que são empreendedoras, né? Porque os lojistas grandes também não deixam de estar nesse meio de empreendedor, porque o empreendedorismo é todo dia. A gente vivencia todo dia coisas novas e a gente quer buscar para os clientes. Sim. Então, assim, a gente estava ansioso pelas bandas, para a nossa prefeita, ela divulgar as bandas da cidade, porque isso aí já chama a atenção do folião. Ah, eu vou nesse dia. Bia, me marca a maquiagem, Leandro, o que é que tu exatamente tem para esse dia? Exatamente, até vou fazer uma reclamação isso aí em tempo real, ela demorou muito e isso me atrapalhou meus negócios, tá? Ela foi divulgar a programação e os horários das bandas hoje, aí ou seja, a agenda tá flutuante, porque quem marcou mais tarde quer marcar mais cedo. Mais cedo. Exatamente. Entendeu? Então teve melhor, viu? Gosto de você, minha prefeita. Outra reclamaçãozinha, gente. A prefeita ela tem que sentar também com o empreendedor, viu? Para conversar, para pedir opinião. Isso é maravilhoso, não só para ela, né? Exatamente. Como está sendo prefeita da nossa cidade, como para nós, empreendedores. Com tá? certeza. Uma dica aí para nossa prefeita, belezinha. Olha aí, tá, deixada a dica aí para a nossa prefeita. Gente, não tem como não falar de política. Né? Entra, entra mesmo. Tudo, né, gente? É. A gente precisa. É um dependendo do outro. Com certeza. Né? Mas love. Só mesmo esse detalhezinho aí que faltou, mas as atrações são maravilhosas. Bom. Olha, eu quero mandar aqui um abraço pro pessoal que tá aqui pelo YouTube, tá, gente? Enquanto as meninas tomam uma aguinha aqui. Genil, coloque uma água aqui pra nossa amiga Leandra. Eu acho que eu já bebi a Bote água aqui pras meninas. Genil, arrasa, bebê. Amélia Silva, a Beatriz Vasconcelos está maravilhosa. Obrigada. TT Cruz colocou boa noite. Silva Ramos, boa noite, linda. Josa Dânia Costa. Eita, que eu quero provar esse licor. Dani, olha aí. Ei, Alberto. A Dani que quer o licor. Até eu quero licor, que eu gosto. Providencia dela, viu? É. Eu adoro todas as bebidas. É, pronto, eu sei disso, amiga. José de Jesus também está aqui nos assistindo. Amélia Silva botou aqui, mulheres lindas e talentosas. Bia. Aqui, ó. Água para nossa amiga Bia. Isso. Que falar da sede, né, gente? Mandar um abraço aqui pro meu amigo Henrique Meirelles, lá de Mata Roma, meu companheiro aqui também de trabalhar ali na educação, nas nossas formações, canal muito educativo e formativo. Obrigado, professor Henrique Meirelles, lá de Mata Roma, tá, gente? Muito obrigada, Henrique. Noemi Souza, linda você, Bia, amei a minha maquiagem. Ó, a Noemi que casou. Obrigada, Noemi. Né, gente? O Noemi ficou maravilhosa. A Noemi contou a história dela ainda, gente. Pra quem não sabe, Noemi casou. Foi um reencontro, né? Sim. De um amor do passado, quando adolescente. E quem preparou o make, cabelo todo, foi lá, o Salão da Divas, minha amiga aqui, Bia. E ela tá aqui mandando aqui um abraço pra nossa colega. Obrigada, Bia, tá? Noemi. Noemi. Escolher nossa equipe pra participar do seu grande dia, do seu sonho, né? A gente é especialista em realizar sonhos. E é lindo demais. Ela coloca, Nájira, obrigado pela sua presença no meu casamento. Pra mim foi um sonho, amiga. Vivi igual você, que tava casando, era um sonho também que eu tava vendo ali. Então eu me tava bem ansiosa, mas deu tudo certo, graças a Deus. Uma história, gente, que olha, ela namorou adolescente com essa pessoa, né? E aí agora, depois de muitos anos, se encontraram e casaram. Então é aquela coisa, né? Quando é pra ser, o mundo pode dar muitas voltas ali com aquela pessoa, mas ele volta lá pra onde ele tem que estar, né? Exato. Então os dois, que Deus abençoe cada dia mais essa união de vocês, Noemi, você e seu esposo. Núbia Costa, Fran Silva, Maria Auricélia, Marta de Assunção colocou aqui é Ceinha. Ah, Ceinha, gente. Beijo, Ceinha, pra você. Você também é uma mulher maravilhosa. Ceinha que trabalha lá no Almada Lima, gente. Vocês conhecem ela? Maravilhosa. Eu não conheço, mas beijo. Ney Anderson Araújo, olá, Leandra, sou o primo do Manu, da Manu, opa, beijo da Lelê. O José de Muniz botou aqui, o melhor carnaval é, eu brinquei, foi no sítio de um amigo, junto com a equipe da TV Baixo Parnaíba. Olha aí, Jota. O Jota, acho que é. Jota, Alberto. Vamos ter bis, né, o Jota que é o outro som. Eu tô, sei não, hein, meninas. Gente, aqui o pessoal do... Também vou mandar um abraço pro pessoal do Face, mas antes nós vamos aqui já começar a interagir novamente com as meninas, tá? Mas eu quero agradecer logo aqui
A ótica Dorinha Aviso. Vou começar pela ótica Dorinha Aviso, fazendo aqui o merchan dela, gente. Olha, na ótica Dorinha Aviso tem muitas promoções o ano todo. E lá, hoje eu vou falar aqui especificamente de produtos de limpeza. Olha só que básico é esse limpador de lentes. Isso aqui, gente, olha, é um líquidozinho que tem dentro. Isso aqui, ele é portátil, mas ele tem tamanho maior, né? Isso aqui é o que você pode colocar dentro da sua bolsa, né? Olha, a necessidade de fazer a limpeza de óculos das nossas lentes, gente, é muito importante, porque o rosto da gente soa, cria um óleo, né? E tudo isso passa para a lente do óculos da gente. Então, eu digo a vocês, passem ali na ótica Dorinha Aviso, porque tem muitos produtos de manutenção para você fazer a limpeza do seu óculos. E eu quero deixar aqui um parabéns também aqui para a Dorinha, ali da ótica Dorinha Aviso, porque ela é a única loja em Chapadinha, gente, que tem um bebedor fora da loja. Aí, para quem passa na porta, tá lá tomando a sua aguinha, tá? Então, parabéns para a Dorinha, que tem essa iniciativa, entre outras também que ela tem ali na ótica Dorinha Aviso. Sem falar que lá tem as promoções agora, volta às aulas, né, para os nossos alunos e para os professores. Então, gente, passe ali e confere o que nós estamos anunciando. Ótica Dorinha Aviso, que fica ali do lado da loja do Boticário. Agradecer aqui a nossa amiga do Elas Têm Voz, uma mulher que está sempre aí ajudando, empoderando outras mulheres, que é deputada e presidente da Assembleia Legislativa, Iracema Vale, aí uma mulher que representa as mulheres maranhenses, né, ali dentro da Assembleia Legislativa. Deixa aqui o nosso abraço para você, dona Iracema, e o carinho do Elas Têm Voz com você. Agradecer ao Mercadinho Cardoso. Gente, Mercadinho Cardoso agora está com uma farmácia do lado. É mais um serviço aí do Mercadinho Cardoso para os seus clientes. Uma farmácia. Então, passa ali no Mercadinho Cardoso, tá? Fez as compras ali da casa, da mercearia. Está precisando do remédio, já entra ali na farmácia ali do Marquinhos. Dá um abraço para toda a equipe, toda a família do Mercadinho Cardoso. E a clínica de estética corpórea ali da minha amiga Priscila, tá? Vocês perceberam aí uns dias que ela começou a fazer um procedimento no meu rosto, que foi o Skin Boost e o estimulador de colágeno, tá? Então, quer ficar bonita também para esse carnaval, ainda dá tempo, tá? Nós temos ainda essa semana toda. A pele dela tava maravilhosa hoje, na hora que eu fui fazer, ó. Tudo muda. Skin Boost e o estimulador de colágeno. Então, para quem não quer fazer uma aplicação de Botox ou quer fazer um outro preenchimento, eles são muito bons, esses dois procedimentos, faz, né, Bia? Faz toda a diferença, a gente cuidar do rosto, né? Tomar água também. Exatamente. Então, e ali também tem muitas promoções agora para o carnaval, tá? Entra aí no Instagram da Clínica Corpórea, fale com a minha amiga Priscila ou vai diretamente lá no espaço dela, que fica ali na rua, ali atrás, gente, bem atrás da Praça do Povo, ali do não tem como errar. Bem pertinho ali da Praça do Povo, tá? E a Elegância Estúdio Beleza, minha amiga Celiane. Quero agradecer também ao Estúdio de Dança Gerlane Xavier, que tem uma colega que também faz isso lá dança, na Gerlane, dança adoro com o Iago, né? Então, a gente, mulheres, não pode ficar entrevada, né, amiga? Não. Dura, tem que estar ali. Tem que remexer. Agora o carnaval, molejo, né? Tem que ter o molejo, as dancinhas, exatamente, né? Modinha. Muita dancinha. Beijo. Aliás, Iago, beijo da Lele. Carnaval com tudo, bebê. Iago, beijo também. Você sabe que você está em falta comigo, né? Não, você Iago, que é aqui em público, não. Pois é. Iago, é amigo dele ali, amigo dele. Vai levar o mercado. Leva o mercado pro Iago. Se ele tiver assim, olha, minha filha, tá em falta com ela. Aí exatamente. Ele que é. E é isso, gente. Gerlane Xavier lá no estúdio dela são três tipos, né? Três modalidades. Tem o hitbox, tem o fit dance e tem a mistura de ritmo que é com o Iago, isso, né? Isso, com o Iago. E eu faço lá o hitbox e é maravilhoso, gente. Tem que ter muita resistência pra poder fazer aquilo tem ali. Tem muita resistência. Muita resistência. Você tem de sobra, viu? Graças que a Deus. Que você arrasa. Eu tenho, amiga. Eu tenho. Era professora de dança, né? Tem muita resistência. A gente aguenta, amigo, mas tem hora que as forças caem embora. A respiração. Agradecer aqui também, gente, o Adorildo Japa, que é o fotógrafo aqui do Elas Têm Voz, que também trabalha com aluguel de becas. Você que está fazendo uma formatura, vai se formar. Precisando de becas, aqui é o lugar certo para você alugar sua beca, tá? Da infantil à adulta, tá? Então, precisou da beca, liga aí pro Japa ou entra no Instagram ou vem aqui no estúdio, porque tudo funciona aqui, tá? Na TV Baixo Parnaíba também. Precisou do fotógrafo, precisou dos meninos aqui que produzem, faz produção de vídeo, de reportagem, de cobertura completa da sua festa, a TV Baixo Parnaíba, toda essa equipe aqui está pronta para atender vocês. Também agradecer
aqui a minha nova patrocinadora do Elas Têm Voz, que esteve aqui com a gente na semana passada, que é a Marcele Gomes, a UniaSelv, tá, gente? Uma faculdade aí que funciona no EAD. Tem mais de 20, 30 cursos ali para você, não só curso de acadêmico, né? Mas também de especializações, cursos técnicos, inclusive de enfermagem também está tendo lá. Então, entra aí no Instagram da UniaSelv, Chapadinha, para você conhecer mais sobre os cursos que estão sendo oferecidos lá. E as promoções que ela anunciou aqui, né, Genils, que tem uma moto para quem fizer suas uma moto para fazer sua matrícula. Bom, gente, vai ter um sorteio aí no final aí, né, de uma moto maravilhosa, tá? Não perde essa oportunidade não, ganhar um curso, ainda ganhar moto, já pensou? Isso. Felizardo? Então, parabéns aí para a Marcele e toda a equipe ali da UniaSelv, tá? Agradecer a Leandra Lima Boutique, que vai me patrocinar o look, né, pro carnaval. Tá aqui, ó, meu amor, prontinho. Olha aí, aí o negócio. E já veio lacre em cima de lacre, tá, meu amor? Já veio com as fitinhas. Leandra Lima Boutique, tá aqui todinha vestida de Leandra. Né? Agradecer também aqui aos nossos recebidos que já começaram a chegar. Que aqui top. É da pizzaria. Da pizzaria, gente. Eita, quebrar a dieta, Leandra. Eita, carnavalzão, hein? Quando eu tava subindo aqui, gente, a dona Jaquelane, né, que é dona aqui dessa empresa Divino Licor, licor feito aqui em Chapadinha, que trabalha, gente, ela mora aqui em frente ao estúdio da TV Baixo Parnaíba e é produzido por ela, viu, Leandra? Nós vamos provar. Olha, se você estiver aí nos assistindo aí na frente, tá, Jaquelane? Nós vamos provar isso aqui, tu vai ter que me dar outro. E para mim, para mim também, viu? Eu vou dar aqui para as minhas convidadas. Obrigada, Ana, tá lembrando de mim, viu? Obrigada. Para as nossas convidadas provarem, tá? Esse aqui, cravo e canela, tá? Esse sabor deve ser maravilhoso. Então, um abraço para você. Muito obrigado por esse brinde aqui. A gente vai fazer o virote dele, tá? E agradecer aqui essa pizza, gente, da Pizzaria Demais. Hoje eu perguntei, Bia. Adoro. Bia, você já comeu pizza lá da Pizzaria Demais? E a Bia disse que não. Que não conhece ainda a pizzaria Demais. De Chapadinha, eu disse, gente, pois tu precisa provar, porque é a mais recheada. Uau. De Chapadinha. Deliciosa. É a mais suculenta, porque aqui eles botam queijo com gosto, amiga, tá? Muito queijo. E essa aqui eu pedi pra ela hoje. E eu disse, amiga, manda moda da casa, que é com carne seca. É a do Jacis? Do Jacis. Eu nunca comi a pizza, mas já comi as outras coisas, né? Porque geralmente eu não tenho costume de comer pizza. Exatamente. Mas a comida de lá é uma delícia, viu? Tudo é maravilhoso. Bom. Filé na chapa, né? Exatamente. Ai, picanha, ela faz lasanha. No Natal, a gente engorda só do cheiro. Quando a gente se senta na mesa, a gente já tá engordando, né? No Natal, ela já tá maravilhosa. Eu já encomendo tudo. Sanduíche, hambúrguer, tudo lá. E você ainda pode ainda reservar o espaço, né, para fazer sua comemoração, seu aniversário. Isso. Tem uma areazinha lá reservada justamente para isso. Então, ao dia 6 e toda a equipe que faz parte ali da Pizzaria Demais, os nossos agradecimentos por essa parceria de você estar mandando aqui essa pizza para as nossas convidadas e toda a equipe. Gratidão, aqui da TV bebê. Baixo Parnaíba, tá? Obrigado. Eu quero agradecer também a ele que ainda não mandou, mas daqui a pouco você que está chegando, que é o Chapada Pizzas e Salgado, tá, gente? Hoje eu passei o número dele para, hoje não, a semana passada, para a professora Noni Braga. Quando ela esteve aqui, ela provou e ela disse que nunca mais esqueceu dos pastéisinhos de Chapada Pizza e Salgado. Vou provar hoje. E ela ama os salgadinhos de lá. E hoje eu passei o número, foi para justamente para a Marcele Veras, que ia fazer um evento lá na faculdade. E ela disse, Nádia, eu quero o número do Chapada Pizza e Salgado, porque eu amei aqueles pastéisinhos. Vende salgado e pizza. Tem também. Ah, quero provar. Gente, vou quebrar a dieta hoje. Tá? Eu vou poder indicar para vocês as coisas. Exatamente. Então, Chapada Pizza e Salgado, agradeço de coração. E de já, ó, a gente já faz propaganda também no nosso Insta, viu? Exatamente. Manda um diazinho pra Leandra Lima, pra Bia, né? Fazer aquela divulgação. É verdade. Fechar não parceria. Nada, né? Não custa nada. Né? Recebida é de comida, são os melhores. Porque eles fazem os salgados. Gente, eu costumo falar que os salgados da Chapada Pizza, eles são baratos, bons e baratos. Né? Porque não é um salgado cheio de frito, de óleo, sim, né? Óleo. Muito óleo quando tu pega um salgadinho, né? Um sequinho, que você... exatamente, muito gostoso. Vale a pena vocês comprarem e provar o salgadinho de lá. E olha só, mandar um abraço pro pessoal que tá aqui no Face, Regina Aguiar, vocês são maravilhosa, arrasam. Muito obrigada, Regina.
Nete Lima, Nájila, bom trabalho. Obrigada, Nete. Fábio Lima. É o Fábio Lima, teu primo? Fábio Lima, acho que é meu primo, né? É, o Fábio Lima, o dentista indo e voltando lá de Brejo, né, Leandra? Brejo, beijo, bebê. Brejo tá aqui ligado, aqui na Leandra Lima. É, José, o meu amigo Josué Walter Silva, mandando aqui um abraço para a Leandra Lima, que arrasa. Opa, me arrasa, oi, bebê, beijo da Lelê. Porque a mídia não pode parar, viu, a Leandra? A mídia não para, viu? Abraço, adoro! A Maria Oliveira, Maria, um abraço também para ti, Maria. É, agradecer a todos vocês, gente, que estão aqui no Facebook assistindo. Como eu já disse, às vezes as pessoas que estão lá no Facebook, que colocam mensagem, eu não consigo ver quem está lá no começo. Já vou ver só os nomes aqui no final, tá? Sim, mas muito obrigada a todos vocês que estão no Face, que estão no YouTube, tá? Quem quiser fazer uma foto aqui das meninas aqui da gente, isso, pode fazer, compartilhar lá no Instagram. No Instagram, marca a gente. Ia, marca aqui Leandra Lima Boutique. Na Japões, podcast repostar. Da Voz, que a gente reposta com o maior prazer, tá? E se quiserem perguntar alguma coisa, tem alguma curiosidade sobre maquiagem, pode fazer a pergunta aqui para minha amiga Bia. Se tiverem também alguma pergunta para fazer para a Leandra, também podem estar fazendo, tá, gente? Esse espaço aqui eu sempre costumo falar. É delas, tá? Hoje a noite é da isso. Leandra e daqui da Bia, porque esse espaço é para elas, né? Que tem voz ativa, e a gente faz isso com o maior prazer, trazer elas para levar conhecimento para vocês que estão aí do outro lado nos assistindo. Então, muito isso. Obrigado, tá? Muito obrigado de coração mesmo a cada um de vocês que estão aqui com a gente. E lembrando para quem está assistindo pela primeira vez, gente, é toda quarta-feira, o Elas Têm Voz está aqui, tá? 19h30, toda quarta-feira. Então, fique ligadinho, porque toda quarta é um tema diferente, são mulheres diferentes que estão vindo para contribuir cada vez mais com o crescimento de todas nós. Porque isso. Eu nem tenho palavras para o que eu aprendo aqui com elas, né? Hoje é sobre carnaval, hoje é sobre tendência. Eu gosto muito, por isso que eu olho muito as cores da Leandra e olho também os... Fico curiando, é stalkeando, é que fala? É stalkeando. Stalkeando o Instagram delas para me ver essas tendências, porque quem está aqui também precisa estar, né, amiga, atualizada. Atualizada, 24 horas, porque a TV, né, você olha, tem... Olha, Leandra, não deu tempo de buscar lá minha roupa. Eu, mas está aqui, preta. A Lelê trouxe. Não, mas tá. Vim com o preto, até falei... Ei, mas tá em evidência, brilho. Gente, brilho. Brilho. Gente, metalizado, isso. Brilho. Tá com tudo esse pedrarias, correntes. Como é o nome dele? Esqueci. É o G, chama o G. O G tá com a bolsinha dele ali, minha filha. Verdade, a bolsinha cara riqueza, o lacre isso. Em cima de lacre. A minha amiga aqui, Veronilda de Paraupebas, tá? Que tá aqui top. Também assistindo a gente, olha Paraupebas. Aí, Paraupebas. Pra gente, beijão. Exatamente. Raimunda Ferreira, que tá aqui também de Chapadinha. Gente, se tiver alguém também de outros lugares, pode botar aqui que a gente manda um alô pra de vocês, onde é? Né? A gente manda um alô pra vocês. Voltando aqui pro YouTube também, tá? Mais uma vez. Compartilha aqui esse podcast se vocês estão gostando. Manda aí para as amigas, compartilha no Face, no YouTube. Pode compartilhar aí para quem vocês quiserem mandar, tá? Aí para os fãs da Lelê, para os fãs da Bia. Mande que a gente pode agradece. Mandar. Pode gente mandar. A Mariana Santos, a Ednete, a Elmarine. A Elmarine também trabalha aí, botou uma loja esse ano, né? Também está com uma loja aí de roupa ali próximo do Correio, tá? Um abraço para minha amiga Elmarine, que é uma empreendedora aí que chegou aí no mercado. A Bareta. A Bareta. Isso. É, Bareta, porque a gente conhece mais com Bareta, né? Que era Elmarine, eu só conheço como Bareta. Bareta, né? É verdade. Beijo, Bareta, beijo da Lelê. Exatamente. Meninas, pois vamos aqui, a gente já está chegando aqui. Aliás, já estamos chegando no final. Para vocês deixarem aqui as mensagens para o pessoal. A gente sabe que, gente, brincar carnaval não é brincar de qualquer jeito, né? A gente isso. Tem que ter com segurança, as suas, né? Responsabilidades. Exatamente. Também. Se beber, não dirija. Se beber, dirija, mas bote o motorista para dirigir, né? Combina, né? Combina. Exatamente, tem os Uber, mototáxi. É até melhor, porque exatamente. Você vai mais seguro. É, né? Até para estacionar, você vai às vezes com criança, aí você gosta de tomar cervejinha, o seu marido também, né? Porque no meu caso. É os dois, né? Aí é os dois, né? Aí pega mais pesado. Então, isso aí é bom porque já passa aquela segurança pra gente, né? Então, você brincar com conforto e segurança. Com não certeza. Não tem coisa melhor. Com certeza. Amiga, pois vamos deixar então o seu recado, Eu você, vou deixar Leandra. Aqui meu recado. Seu recado para quem precisa, assim,
né, da Leandra Lima, de produção, aquelas produções, né, aquela, aquelas que é tendência. Vocês sabem que Leandra Lima é um lacre atrás do outro, que ela é tendência o ano todo, ela sempre está inovando e buscando mais e mais para vocês. Quero deixar aqui meu abraço, meu forte abraço para meus patrocinadores de hoje, que é a Sabrina Matos, que fez essa make babadeira, lacradora. O meu amigo Sintra, ó, não largo mais nenhum dos dois, maravilhosos, tá? Então, gente, eu quero também, quem ainda não fez sua make, quem não agendou o seu cabelo, já vou deixar no meu Instagram, né? Também indicar minha parceira e amiga Bia, que também amo. Ela já me conhece bastante, nós duas se identifica muito, que a gente gosta muito das mesmas coisas, de brilho, de glamour, né? Então, não deixar de falar dessas pessoas, que é o ano todo a gente se identifica muito. Por quê? Porque a gente precisa uma da outra. É o look. Leandro está trazendo esse look e tal. Eu já gostei da make. Então, isso aí é muito bom. E também o indicar, né? Essa troca de conhecimento e de indicar o outro parceiro. Às vezes eu não tenho, o outro parceiro você viu e tem. Não custa nada, porque cliente, eu costumo dizer assim, ele vai e volta. A gente não pode se prender só no cliente, porque ele não se prende só na gente. Então, ele vai e volta. Se ele gostou, ele pode ir em várias lojas, mas ele vai voltar um dia. Porque, às vezes, amanhã ele já não gostou do look. Ele já se identificou com outra loja. Isso é normal, isso é maravilhoso. Porque ele está trocando de conhecimento. Leandro, tu vai trazer desse aqui também? Isso é bom. Às vezes, eu abro caixinha de perguntas. O que, que vocês estão esperando da volta da Lelê? Né? Que aí eu fui para as férias, voltei, botei a caixinha de perguntas. Então, tudo que eles pediram, eu procurei. Procurei trazer, que é o que eu sei que era a tendência. Porque, às vezes, gera tendência, você gera aquela expectativa e não é vendável. Porque as pessoas, uma ou duas usam e as outras não usam. Então, você tem que ver, como a gente falou no início, o que é a realidade do nosso público, o que, que o público nosso quer, o que, que você também quer atingir e abranger. Então, isso aí é muito maravilhoso, essa troca, tá? Então, já quero deixar aqui muitos lacres, muitos beijos para vocês. O look certo, você já sabe, é na Lelê. Então, corre, porque a gente arrasa, bebê. Exatamente. Então, Leandra Lima é assim, um lacre atrás do outro, beijo da Lelê. Aí, viu? Agora, nossa amiga Bia, né, vai deixar também sua mensagem aí para os nossos foliões, né? Porque para quem gosta aí do carnaval são os foliões, né? Então, né, vamos lá. Então, vem fazer maquiagem comigo, que é o mais importante. Tá? Se não quiser comigo, pode chamar as outras maquiadoras aí, fazer o cabelo lá no Divas, que a gente tá com muitas tendências para vocês. O melhor, a gente sempre tá trazendo para vocês. Os looks, né? Vou indicar a Leandra aí, que ela tem os mais babadeiros, né? Mas, assim, invistam aí, se você não for fazer aquela make comigo, né? Invista aí em brilhos, metalizados, pedrarias, acessórios, desenhos, delineados, gráficos. Gente, tudo tá em alta. Cor, então, pode faltar. Então, essa é a minha dica pra vocês arrasarem na make de carnaval, né? E, claro, beber com moderação, se hidratar, né? Para as meninas mais novinhas aí que não querem nenenzinho, use camisinha. Ótimo, uma dica maravilhosa, viu, Bia? Bia, deixa aí também o seu contato, né? As pessoas que querem falar diretamente com você, Instagram, pode deixar mesmo o Instagram. Então, vocês. Meu Instagram é o @ Vasconcelos Beatriz, né? E o Beatriz, né? Beatriz. É, né? Beatriz, a Nájera, ela só me chama de Bia. Quando ela vai botar o nome é Bia Vasconcelos, eu acho estranho, porque eu sou acostumada a me chamar de Beatriz Vasconcelos. Mas eu já, com ela, eu já sei que ela me chama de é bom, isso é íntimo também. É íntimo bom, né? Dela, é íntimo dela. É o meu íntimo. Aí, o do Divas, né? @ Divas Estúdio de Beleza. Também vocês podem estar seguindo e ficarem aí por dentro das tendências de maquiagem, de cabelo. E meu telefone de contato é o 989-9100-4200. Tirar alguma dúvida, não só agora no carnaval, né? Quiser fazer uma produção para formatura, batizado, aniversário, festa, casamento, a gente faz tudo, tá? Pacote, a gente faz dia de noiva. Top. Gente, faz tudo. Se você quer entrar lá,
e sair linda, é só ir lá no Divas. Tem mais ainda, verdade. Amiga. E você também trabalha com os seus cursos, né, de formação. Sim, trabalho com os cursos também de formação, curso de aperfeiçoamento VIP e automaquiagem, né, para você que quer se tornar aí uma maquiadora de sucesso, vem comigo. Para você que quer se aprender a se automaquiar, vem comigo também que eu te ensino. Pronto, segue no lacre da Bia. Como é lacre, bebê? É o lacre, bebê, é um lacre atrás do outro. Lacre atrás do outro, né? Leandro, seu contato, Leandro, também. Você não meu contato é 989-88-22-22-25. Gente, dois não faltou. Tá? Muito dois. E o Instagram, que era Leandra Lima Boutique, e eu tirei e botei só loja Leandra Lima, porque eu acho que ficou mais fácil, ficou menor para as pessoas acharem também. E eu acho que o boutique ele ficou muito repetitivo. Sim. Então, o loja Leandra Lima, porque as pessoas costumavam dizer, você está onde? Lá na Leandra, estou aqui na Leandra Lima, estou aqui na Leandra Lima. Então, pegou Leandra Lima. Então, você vai se adequando ao que as pessoas falam e você vai percebendo o que é o boutique, que ninguém usa o boutique. Todo mundo, estou aqui na Leandra Lima. Estou aqui na Leandra Lima. Estou aqui na loja Leandra Lima. Essa palavra mesmo, boutique, na loja, boutique. Né? Eu fosse muito cuidado, muito isso mesmo. Aí pega muito o nome pessoal. Hoje em dia a referência da gente é o nome. O nome pessoal, né? O sobrenome. Porque às vezes você pega um nome de fantasia e a pessoa não fala. Igual que Bia, a Bia Vasconcelos. É. A Leandra Lima. Isso. A Bia aí já pega. Tu, amiga. Leandra, não, porque às vezes você fala a Bia. Não, a Bia. Aí, tipo assim, qual a Bia? É a Bia? Né? A Bia Make ou a Bia Vasconcelos? Todo mundo diz a Bia Make. Olha a Bia aí, gente. A Leandra também. Se de repente você não está podendo financeiramente comprar um look lá com ela, né, na loja, nesse momento carnaval. Mas aí tu também tem umas coisas em casa e tu quer. Dicas. Pede, liga pra Leandra. Pode. Leandra, adoro. Que tu acha que eu devo usar nesse carnaval? Eu tô com umas peças aqui, qual é a montagem que eu posso combinar? Adoro, uma dica. Muitas ela pessoas também me dá dica, gente. Eu passa cartão pessoas também, gente. Passa cartão. Um parcelamos, tá? Parcelo, tem 10 vezes. Eu também passo cartão. Não tem desculpa, não. Gente, crédito, eu costumo dizer assim, as meninas, Leandra. Ô, mulher, não fui comprar o look. Eu disse, mulher, manda o teu para poder eu formar o look. As pessoas leva gostam aí, muito amiga, de aí, se vestir, né? O povo vê aí o look de Leandra Lima. Olha aí, meu bem carnaval, tá? Bem tendência, tá? Bem tendência, só no brilho do neon. Tom, né? O neon, o brilho, o paetê, o strass, tá? O strass aqui também no brinco, então... É isso aí. Bem colorida, muito brilho no cabelo. Como a Beatriz disse, ousei bastante, tá? Bem carnaval. Olha pra ali. Olha pra essa aí, câmera. Ei, tem câmera pra todo lado. Aqui é Big Brother. Big Brother Brasil, tá? O beijo da Lelê não poderia faltar nessa entrevista. Nos pés. A Leandra Lima veio montar dos pés à cabeça, porque é um lacre atrás do outro. Me arrasa, bebê. Beijo da Lele. Pronto, valeu, gato. Gente, para vocês que estão em casa, muito obrigado, que ficaram com a gente até esse momento, tá? Muito, muito obrigado mesmo, de coração. Próxima quarta-feira a gente está aí. E olha só, carnaval já é aí final de semana, né? Então brinque com consciência, tá? Não vão beber para perder a consciência. Mulheres, muito cuidado. E tem uma campanha... onde foi aprovada uma lei, né, sancionada a lei que não é não. Vamos saber o que é assédio sexual, o que é importunação sexual. Então, tenho muito cuidado, né? E quando você disser não, a pessoa, o homem, ele tem que entender que o não é não. E agora é lei. Se ele insistir, ele pode ir preso, tá? Então, muito cuidado, porque a gente hoje tem muitas leis que vieram para nos proteger. Mas só veio por quê? Porque existem essas pessoas aí no meio... né, que acabam agredindo, querendo, se achando o dono aí das mulheres. E nós não temos donos, tá? Todo mundo é livre, todo mundo tem a sua liberdade. Então, mais uma vez, parabéns aí para as bandas que vão estar ali na Praça do Povo, né? Mais uma vez, eu reforço o que as meninas já disseram, se for sair de casa, tem seu carro? Deixa, não custa nada. Hoje tem o Decá, tem Rodacá, tem mototáxi. Vamos ajudar eles também, né? Dar uma ajuda para esse pessoal que não vão estar trabalhando aí. Então, ajude eles.
Se for levar a bebida para a rua, leva na vasilha de plástico, tá? É uma lei também municipal que tem aí. Inclusive, eu quero dizer que essa lei, gente, foi quando eu estava na Secretaria de Cultura. Nunca foi mencionada essa história aí, né? Mas eu já deixo aqui meu registro, que isso aí foi uma coisa que eu defendi muito quando eu estava na Secretaria de Cultura. Que as pessoas levassem sua bebidinha, seu uísque, seja lá o que for, dentro das suas garrafinhas de plástico, tá? E é isso. Tá, bom, né? Carnaval para todos. Fiquem com Deus, tá? Carnaval tem aí... já desde o final de semana passado, porra, tá... Deixa na semana. Né? Muitos bloquinhos privados, exatamente, bloquinhos de então, grupos. Se liguem lá, tá? Sexta-feira também tem lá no Valci, né, Jota? Tem um carnaval fora de época lá em frente o espaço dele de dança, que é o Fast Dance, que fica ali próximo da Clínica Semac, tá? Então, próximo da Clínica Semac vai ter ali a partir das 18 horas... com o nosso amigo e professor Valci. Então, sexta-feira também vai ter o Baile à Fantasia, dar um alô aqui pro pessoal do baile. Seu Mário Pessoa me ligou hoje, perguntando sobre a minha presença. Estarei lá com tudo, filho, lacrando, um lacre atrás do outro. Valeu. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado às meninas também.